senza sognare. Non è lontano, non ti lasciare. Copri me da ghiacciare, stai con me. La mia canta è la roba. E tu non lo sai. Non è lontano, non ti lasciare. Copri me da ghiacciare. Leti, entra aqui conosco. Que isso, Piro? Respeito um rapper nani, o resto fumo em banho. Eu sou um puto bem mano, caio, posso comer tua mami. Tô na torre, não me encontras. Eu sou rei de lábios dondas. Uma bitch, uma ponta. Fecha a perna, fecha a conta. Puto chato, vocês conhecem puto chato. Puto chato, vocês conhecem puto chato. Puto chato, vocês conhecem puto chato. Puto chato. Olha o tico ali, pelo rapper nani. Corres com fumo em banho. Se o papo for rap, o tio tô quieto. Eu posso lutar com uma ganha. Eu disse no mundo que eu vou lhe poupar. Mas essa cena tá no sangue. Liga, fala, tipo, vem amarrar. Mas tipo, dinda, tipo, grande. Ninguém se chaga, sabe que sou. Quando sou homem, consigo te ver. Eu disse, oi, meu nome é Kiv. Ele disse, moço, já sei quem tu és. É isso, falo, eles rapam. Mas na verdade, nem chegam aos pés. Mas agora, se querem vir, prejudicam. I don't know, bitch, you be. Can you never be with a stick? Can we never be with a key? I get a feeling that blow. Can we never be with a knee? I do this shit in my sleep. Shawty saw me, she so weak. Shawty from me, she so weak. I'm in there, bitch, and I'm free. I feel VVs on my knees. Oh! Vamos aqui. E aí, família, vamos fazer pedido aqui agora. Led tá aqui no live. Vamos comentar, Led. Led, what do you do? Ok. Olá, Piro, olá, Piro, olá, Piro, olá, Piro, olá, Piro. Oh, Led! Saudades tuas! Outra música! Essa você sabe qual é a palavra-chave? É só dizer Piro me mata, que Piro faz estrago. Já disseste a palavra? Piro me mata! Olha, o que está acontecendo? Olha, Piro. Leti, o que está acontecendo aí?
Não há problema aí, né? Hã? Let's say de repente. Ok, garota, deixa eu ver. Faço um bom pedido só para lembrar que hoje é quinta-feira e viemos mesmo para matar saudades. Vocês pediram. Então, cá estou eu. Façam vossos pedidos. Leti, o que é que está acontecendo? Escreva aí. Enquanto isso, façam vossos pedidos, garotas. E, manos, não façam engrafamento aqui para as garotas. Chura, Rodilson, Shelton, Jacinto, Puto, Hildo, Puto Seivas, ok? Ok? Não façam engravamento para as garotas. Assim não vou conseguir ver o nome delas. Ok? Pirou. Amor. Uma pizza, uma pizza, uma pizza. Pirou, fofinho. Joga com essa música. A gente se diz isso. Mata pitas de caras. Juro que isso não é problema. Volta a casa de guardas. Juro que isso não é problema. Vocês, caros e tijados. Juro que isso não é problema. A moto brinca pelos ares. Eu juro que isso não é problema. Eu juro, eu juro, eu juro que isso não é problema. Eu juro, eu juro, eu juro que isso não é problema. Eu juro, eu juro, eu juro que isso não é problema. Eu juro, olha, eu juro, eu juro que isso não é problema. Acontece. Essa, I'm gonna be, I'm gonna sit, I'm gonna be, I'm gonna sit. Voltei, Botwag. Ô, Pelequinha, vem cá. Você não fala no live, senhora Leti? O que vai acontecer? Qual é a música que queres, Leti? Diga logo daí. Tiro, me perdi aqui em Pesos Pons. Tem uma coração mais coletada. Ok? Aqui os garotos estão fazendo engarrafamento para garotas, mas o que está acontecendo? Beat them on pop on the race. Beat them on pop on the race. Beat them on pop
on the schouders. Pieter een bop on the snacks. Pieter, look. Pieter, ze vader niet dood. Pieter, wij naar de hoop. Pieter, shot. Shake, shot. Float, don't money. Swag. Pieter, een logo, niggas. Pieter, een dog, niggas. Pieter. Yeah, yeah, that was it. Oh. Hola, Pai Piro. Vou fazer aqui convite às garotas. Led parece que quer tocar com na minha cama, é isso? É isso, Led? Queres matar com na minha cama? Letinha. Me conta aqui agora. O que é que tu quer? Com o que tu queres matar? Oh, Pileca vai entrar no momento que quer. Ok? Tô a entender? Soraya tá com o cabelo. Ok. Leti! Qual é a música? Guala. Guala. Me mata com guala, Piro. Porque a Leti quer matar com guala. Wilma, já estás aqui, Wilma? É isso que está a acontecer? Jenny também está aqui no live? Oh, vai acontecer merda. Vai acontecer merdas. Vamos? Me mata, Leti! Hoje eu tenho pardo um chinchila no inverno. E moro sempre gira de onde venho. O que é isso, Leti? Oh, Leti, não para aí, para aí, para aí, meu. Olha, oh, Leti hoje não fala. O que é isso? Leti hoje não tapa palavras. Cerca e sai. Que loucura é essa? Estranho, hein? Oh, garotas, façam pedidos porque hoje é o vosso dia. Faz favor, voltei e mostrem-me que vocês, de verdade, estão muito ocupada hoje. Jenny, o que vai acontecer? Que ocupação é essa, Jenny? Jenny, ocupada. Que isso? Que maldade, Jenny. Ok, o live está continuando, eu sei que você vai se ocupar para entrar por 5 minutos aqui no live. Eu vi que a Josina estava aqui, é verdade? Josina, cadê você? Onde é que está? Onde é que está a Josina? Aqui não estou a ver a Josina. Mas pronto. Garotas, façam pedidos. Yo, os niggas estão a meter água. Os niggas estão a fazer muitos pedidos que estão a trabalhar as garotas. Ok? Piro. Interval. Tem uma Keila aqui com foto de perfil muito nice. Gostaria muito de ver ela ao vivo. Como é que seria isso? Keila, eu vou pedir pra Deus. Super Bowl.
No, nigga, don't go get dangerous. Hola, como é que é? O Wes está aqui, acho que o Hernando está aqui no live, muita gente está comentando. Hernando está no live, sim. Hernando está sempre no nosso live do chat. Hernando está sempre no nosso live do chat, vocês sabem como é que é. Hernani, 20 Fingers, Case, Buiaca. Estão sempre aqui conosco no live. Mark Exodus, vocês sabem. Família, garotas, cadê vocês? Cadê vocês, garotas? As garotas mudaram nomes de perfil, é isso, né? Porque tem umas fotografias que eu conheço, mas os nomes estão estranhos. Tô entendendo tudo. Façam pedidos. Quer ver o pedido que entra agora? Mohamed? Lloyd Freud também está aqui conosco. Mohamed, me mata agora. Bubas está aqui conosco. Hã? É isso. Wilma, cadê você? Wilma, estão falando toda a gente. Wilma, está onde o Wilma? Wilma está aqui no live. Wilma, estás aqui no live. O Chaba também está aqui? Eu? Não, não pergunta. O Chaba também está aqui? Hã? Ah? Quem está aqui no live? Deixa eu ir. Mohamed? O que está acontecendo? Piro? Pergunta para ti também. Yo, Peleca também está aqui no live. Wilma também está no live. As duas estão aqui. É isso que estão a fazer. Let's go, Guiz. Outra música. A mesma? Me mata! Volume, Piro? Leto não quer falar no live hoje. Ei, chaba. Leto não tá falando no live. Pileca! O que que tá acontecendo com a rede da Pileca? Pileca, volta aqui, tá bom? Pileca, volta aqui no live. Passei cá pra nós. Pileca.
Tá tudo bem? Tá tudo bem? Wilma, escreva alguma coisa aqui pra eu te encontrar também, tá bom? Se estás aqui, escreva alguma coisa. Tá bom? Hey! Tá complicado, hoje eu tenho pardo do titila no inverno. Os moros sempre giram dando bem. Perguntar a você tava a filmar com clique. Olá, Piro. Momede. Essa posição não é de twerk. Tá mal acostumado. Yeah. Oh, que lance. Saudades do lancinho. Wilma, tá aqui também. Oh, a Wilma só escreveu agora depois de te ver no live. O que tá acontecendo com tua cara, Soraya? Deixa eu pôr um filtro. Acho que minha cara não tá boa. Espera. Põe filtro, filha. Põe filtro, Nino. Oh, vai... Quero ver o filtro se pega no bumbum. Não pega. Como pegar? Oh. Posso colocar a música? Posso colocar a música? Pode. Me mata, Soraya! Que tá acontecendo?
que tá acontecendo que não deixa a música acabar? Tava a testar ainda se não tô enferrujada. Depois vou entrar pra dançar a sério. Alguma surpresa pra hoje? Ok, ok, ok. Não vai surpresa de asas! De quê? O Chaba tá perguntando, não vai cercar só de rosas? Asas! Asas! Eu só quero saber qual é a fantasia de hoje. Qual é a fantasia? O que aprontaste? É de enfermeira, é de Barbie. É de quê? Pode ter de borboleta. Oh! Vai acontecer! Ok? Ok, ver essa fantasia! Eu quero ver essa fantasia! Eu quero ver essa fantasia louca! Soraya! Soraya! Ando com você! Vai acontecer! Mais o quê? Só tenho asas! Vai cercar só com as asas! É isso que vai acontecer? Hã? É. Soraya, como assim? O que está acontecendo? O que está acontecendo? Hã? Qual é a surpresa? Já que aqueceste, qual é o próximo passo? Não, eu agora só estava para dar moral às garotas. E depois eu vou pensando no vosso caso. Se me babarem bem... Quem sabe? Soraya, tá bem. Tá bom, Soraya. Você tá sabe que o curso de babá. Tô bom. Tá da hora. Tá bom. Até já, Soraya. Não demora, essas garotas deveriam demorar. Eu prefiro te ver toda noite. Até já, Soraya. Hã? Wilma TV aqui, me volta. Me volta que te vê. Pileca também tá jogando. Hã? Cadê vocês? Minhas lindas. Queridas. Hã? Por favor, sigam a Soraya Momed, por favor. Sigam a Soraya Momed. É daqui. Da Trap Boys Family, vocês sabem. Então sigam ela. Oh! Problemas de rede, será? Wilma, sai do inferno! Wilma! Nada, Edek. Quem? Wilma! Irmã, o que está acontecendo? Volta-me aqui. É, broxa, essa cena de live estava mesmo a acabar comigo. Já não estou a conseguir ver. Deixa eu baixar a luz. Tá maninho escuro aí, gente? Hã? Ficar assim. Yeah, alright. Piro, legal. Enquanto me concentro, não gosto. Minha vista tá da gás. Aqui, no live. Legal. Vamos dizer que não dá, tem que aumentar dois. Mano, vou ter que mesmo aguentar com isso. Viste meus jogos aí? Pilega, entras tu agora? É isso? Tô vendo o sinal aqui? Vamos ver isso. Enquanto isso, Piro! Legal.
Vou colocar algumas pessoas aqui do live, ok? Que tá acontecendo aqui? Pileca! O que tá acontecendo aqui? Estás no inferno, o que é que tá acontecendo? Não tem luz aí! Tô a me preparar! Oh! O que é que tá a preparar pra nós? Me explica isso, querida, me explica isso. Lingerie vermelha. Repete isso. O que é que tá a preparar pra nós? Uma lingerie vermelha. Oh, meu Deus do céu. Vai acontecer isso? Ah, vai. Ah, vai. Vai acontecer. Ainda não está a acontecer. Vai acontecer. É batata. Ok, tá bem. Bilega loucura. Prepara essa lingerie que leva uma hora para pôr esse tipo vestido de casamento, tá bom? Ok. Até já. DJ Piro. Hustling. Every day I'm hustling. Hola, Piro. Hola, Piro. Minha lindinha, como é que estás? Minha lindinha tá fraca. Oh, mas estás bem? Estás bem, Wilma? Wilma! Nicotina KF está aqui no live conosco. Wilma, nós estamos a ver perfeitamente se posicionar o telefone aí onde estás exatamente e entras mesmo a matar. Vai ser uma loucura. DJ Piro, coloca uma música de intervalo porque eu quero ver pedidos. Garotas, façam pedidos porque hoje é vosso dia, eu tô de volta nisto. Ok, tem mais pedidos aqui. Oh, tô a gostar disso. Oh, afinal. Acordam essa hora, né? Ok. Piro, música! Oh! Piro música! Me mata logo de entrada, Sara. Oh,
e é com Maria, vem com bolacha. É um moleque da vez. Me mata, Sara. What's up, SWB? Que é isso, Sara? O que é isso, Sara? Voltamos! Hã? Sara, acho que não está a ouvir. Vamos voltar contigo, Sara. Sara, acho que não está a ouvir. Volta aí, Sara. Volta, volta. Vou pedir novamente. Porque nós estamos aqui para atender vocês. Hoje eu vou te dizer. Só para lembrar que hoje eu vou te dizer. Garotos, parem de fazer pedidos, porque hoje é dia das garotas. Ok? Piro! Música! Me mata! Ei, eu vou fazer isso, Piro! Diz ela, me mata com essa música logo! Me mata logo com essa música! Me chama pra quê? Yeah, eu tô cheio de massa, não vejo tato, fica meu banho. Só pra cantar duas músicas no show. Esse caro dentro é meu, esse caro preto é meu. Esse bag é meu, o quarto com som é meu. O quarto com fitas no telo, o quarto que faz um barulho é meu. O quarto com fitas no Willy Victoro. Ei, piro, repete lá esse beat, por favor, piro. Repete esse beat, piro, por favor. Esse mix é mal, piro. Esse mix é mal, piro. Oh, façam pedidos, garotas. Acordo na trap com a gang. Mata bicho e uma puto com a gang. Escala na beira. Chango em pé, vou ter show. Vou tomar puto às 12. Só vejo a tua na beira. Liga no voo, essa é minha vida de voo. Fala para meus amigos pilotos. Tripulantes com swag na LM, me chama pra gays. Ah, e eu tô cheio de massa, não vejo tato na campanha. Mais de 50 com show, só pra cantar duas coisas no show. Esse caro dentro é meu, esse caro preto é meu. Esse palco é meu, o quarto com som é meu. O quarto com fitas no telo, o quarto que fazem barulho é meu. O quarto com estúdio garrafa com Willy e Toro é meu. Shot, acostumado com fotos, entendo que é como escola. É mangula que é mantopa, como Nicuze em Pema. O capata é Zambete, Costa, mata fecha chai. Ele xinga que é morango. Piro! Cajas, cajas! Sempre estamos em bros, sempre estamos em shows. Cinco as nossas bros. Não, não, não. Não queremos hoes. Não queremos checks. Não queremos niggas. Back, flash, move, drizzle, flash, set, bomba, flash, Spider-Man, flash, minha vida é flash, tô no carro com duas ex, tô na via com corona, de repente eu canto, de repente não tem, de repente chachai. Fornece som, fornece lounge, fornece colônia. Yeah.
é vida louca, né? Agora já manda uns outros pra mim. Quer entender minha vida? Quando ele meteu no game, tô a matar no game. Yeah, wait, tô a matar no game. Pus belos vídeos, pus balé nos vídeos, pus Soraya, pus Isa nos vídeos. Oh, yeah, tô a dominar o game como fast. Tô a fazer chute a Pepe Moway. Tô com a Hulk, gostas? Tô com a Hulk, adoras? Nudes, nudes, pics, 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 estrela. Virei estrela, o fotógrafo é estrela. Viste meu show, viste meu bowl, viste meu. Ei. Bora, piram. Yo, garotas, como é que é? Pedidos? Só pra lembrar. What it do, man? Hoje é o vosso dia, garotas. Como é que é? Os twerks, twerks. O que tá acontecendo? Pander! Oh! Regresso ao live! Ei! Tô aqui, garotas! Oh, Bander, estamos a sentir frio durante a noite! Queremos tirar o frio! Tô aqui, garotas! Hã? Pileca, essa, como é que é? Lingerie vermelha, acho que já tá pronta, não é? Acho que já tá pronta a lingerie, vou fazer agora um pedido, para me dizeres bem isso. Porque acredito eu que não é um vestido de casamento, né? Chaba, é vestido de casamento? Não. Pileca, é melhor não falar. Então, what it do? Tô aqui. Voltei, garotas. Queremos twerk. Voltei, garotas. Pileca, what it do? Atenda aqui. Atenda aqui a gente, ok? Deixa eu ver aqui. Ok. Mohamed. Wilma, você toda hora está dizendo que é dançar. O teu pedido, depois conta as histórias de rei. O que está acontecendo, Wilma? Bander, volta a continuar aqui no live. Tô aqui. Isso. Pedidos aqui, vamos ver pedidos. Garotos, parem de fazer pedidos. Já disse, mano, estão a trabalhar o todo o game. Depois são maninhos, garotos, querem entrar. Agora, Zé. E eu estava aqui mesmo também. Momento. Ok. Med, mais pedidos. Acho que tem uma garota aqui. Tem uma garota ou tá com um homem no perfil? Deu pra ver, mano. Tá mal. É, tô passando. Essa luz aqui me dá calma.
Piba está aqui no live. Stefan Boy, mas qual é a cena? Ok. Os garotos que estão aqui a fazer pedidos. Como é que é? O que está acontecendo? Estão com garotas aí ou quê? Hã? Garotos que vão fazer pedidos aí, como é que é? Estão com alguma garota aí para checar para vocês? É isso que estão a dizer? É isso que vocês estão querendo me dizer? DJ Peru, vamos lá, mamãe, chama uma música. Peleca mesmo, a calcinha dela deve ser mangas compridas. A lingerie vermelha. Deve ser de mangas compridas. Hã? Ok, carga. Carga na regi. Carga na regi. Trap boys, golo, os heróis do povo, trapa do povo, os tiro do povo, hoje o povo, o filho do povo profita, como fica fit, sweet, fly, tá sempre high, trap house, na rolling bike, mato maia, represento uma falada, é malandro, represento o trap, não sofre boy. Sempre em shows, boy. Checa a vida como é, boy. Cresce no carro, cresce na trap, boy. No camp, boy. No Benz, boy. A bola na basta, na máquina de fotografa de chave. Garrafa na bolsa da Katia. E Soraya, oh, loucura. Isso já era bom, uga. Give, oh, tchum. Tá leva uma. Somos sexy, brisa, tá chupa, six pack. Com eu já tô noutra cena, eu já tô noutra cena, eu já tô noutra cena. Eu não me importo contigo, nega, eu já tô noutra cena. É louca, vida é louca, pita, pita é doida. Quer pegar meu pau? Chore, não. Gangway, tô entra com minha gangway. Palco, shows, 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 palco. Só fotografo artistas, só fotografo modelos. Eu sou acomodelos, eu sou acomodelos. Ela quer que eu jogue no banco, ela quer que eu jogue no banco. Quer me tirar das fotos, quer me tirar da fama, quer me tirar dos shows. Shows, shows, essa rua é chata. Não me tira dos shows, quer me tirar da trap. Quem tira da rua? Quem tira da trap? Quem tira da rua? Não tem nenhum pedido teu aqui, bora com esse truque. Eu não me encontro com essa vida. Minha amiga, minha vida. Vocês parem de ouvir os comentários da Pelega. A Pelega é doida, tá bom? Não tá fazendo nenhum pedido aqui, Pelega. Ao contrário. Mohamed. Aposentar essas garotas. Não aposentei. Hã? Não aposentei. Eu até lhe chamei. Oh, as garotas estão tipo mesmo já estão com medo da asa. As garotas estão com medo da asa. O que está acontecendo com a asa? Olha, a Peleca está dizendo que está mandando pedido. Oh, o Range Rover está aí. Pitbull, Range Rover, eu quero Range Rover. Ih. É o nome dele. Não. O nome dele, qual é o nome?
Este preto é Simba. Este cinzento é Pink. Hello. Este aqui é... Ali! Competition! Competition, Ali! Olha, Ali! É o quê? Minha filha. A Pink. Pink e Simba. Então vai ser capa Pink e Simba assim. Hã? Sim. Vai ser capa Pink e Simba e Ali. Ali fugiu. Ah, fugiu competition. Ok. Deixa ele fugir, minha competition. Ok. Então, Soraya, vai me matar mais uma vez? Uhum. Quer escolher a música? Tanto faz. Tanto faz. Então você já sabe qual é a palavra, sabe? Tiro, me mata. Ok, tá bom. Pero, o que? O que? Palavra mágica, faz favor. Problema. Convida lá a Wilma, diz que a rede dela tá boa aqui no live. Convida lá ela para entrar. Ah? Wilma, chama-se Wilma. Ela diz que a rede dela tá boa. Se tá boa, por que não entra, Wilma? Vem atuercar com a gente. Sua vitória! Colunguala, Piro! Menina, cara. O que está acontecendo? As garotas me disseram que queriam que eu voltasse, quer fazer tudo no live e. É, estávamos com saudades, mas acho que elas ficaram com um pouco de receio. Mas não tenho, a gente está aqui, pá. Oh, esse cabelo da. Tira lá o filtro, cadê você, filtro? Minha cara vai ficar feia, tô com sono. Quer ver, quer ver, quer ver, quer ver. Quer ver, você é com sono. Deixa ela ela. Ok. Aconteceu. Tanto faz, tanto faz, tanto faz. Tanto faz. Pra mim, tanto faz. Mas será que te confortas com o filtro? Tá bom. Oh. Ok. Será que vamos deixar? Vamos ver se a Wilma entra. Até já. Oh. Até já. Tá. Oh.
Soraya safada. Quer dizer o quê? Tchau. Quer dizer tchau. Assim, tchau, assim. Aqui, aqui. Tá bom, tá bom. Tchau, tchau, tchau. Garotas, passe a dizer tchau assim, hein, quando tiver a terminar o live. O que é isso? Ei, depois da saga era o tchau. Esse tchau pega. Soraya, gostei desse tchau. Agora, Wilma, entra aqui. Vocês que a torre já tá melhor, então cadê você? Faz lá o pedido, então. Ok? Wilma, faz o pedido. Esse tchau gostei. Esse tchau gostei. Esse tchau aí mesmo é interessante. Não acham que pegam, gente? As garotas depois do twerk? Eu não sei. Toma, leva-la a Deus. Cadê, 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 cadê? Wilma, onde estás? Ah, tá aqui pedido da Wilma. Ok, ok. É, tá cheio de garoto aqui pra atrapalhar a fila. Ok. Vou ter que pôr uma versão aí de jogos porque o meu olho mesmo tá bandeira. Ok. Sorry. Não vais conseguir me ver. Por que, gatinha? O que que tá acontecendo? Hã? Hã? Gatinha? Hereda, é energia. Estamos sem energia. Ah, aí o Amardinha aí. Estamos sem energia aqui. Ah, ok, ok, ok. Então vai jogar assim. É isso. Ilumina no bumbum. Ilumina o bumbum. Só e twerka. Guava, como é que é? Guava tá acontecendo na internet. Ô, oh, coisa. Energia. CMC, guava, what it do aí? Quem tá aí, aqui, no live? E tá em CMC, guava. Como é que é? Hã? Oh? Eu quero de like. Oh, bro. Como é que vai ser isso? Esquece. Mais pedidos aqui? Eu não vou entender esses manos que estão a mandar pedidos. Não vou mandar. O que é que eu fiz com o meu telefone? Não há energia no guava, é o que eu vou lhe mandar me dizer aqui. Não há energia no guava. Diga ela, vai trocar como dissemos, mano. Só queremos o rabo, Elo. Vou dizer, ilumina o rabo e twerga. É, só isso. O bombom. O bombom. E twerga. Não há energia que nos pare. Não há energia que nos... Não há energia que nos pare. Ok? Pode acender as velas também. Né? Pode acender velas, não tem problema. Fica assim uma coisa linda. Queremos twerk romântico. Twerk romântico, twerk à luz de velas. Twerk à luz de velas. Também bate. Oh. A Kendra diz casa dela é que não tem. Kendra, nos mostra que na tua casa tem. É. Kendra, que história é essa? De você tá em guava aí. Ah, deixa eu dizer porque tá xingando, porque tá girador. Ah, Kendra. Que papo é esse? Kendra. É girador ou tua rua tá acontecendo mesmo? É a rua dos privilegiados, perto da casa sempre do governador. Sempre de uma casa do, perto ao lado do. É aquela rua dos privilegiados. Entendendo tudo. Okay.